E, Bruno, eu estou chegando para falar de uma confusão que aconteceu ontem à noite, por volta das 7 horas, na 210 da Asa Norte. Pelo que foi apurado pela polícia, um grupo de manifestantes a favor do candidato, o ex-presidente Lula, esse grupo estava ali manifestando quando teria, na versão dessas pessoas, teria passado um homem de carro. Ele passou algumas vezes, apontou, fez gesto obsceno ali para essas pessoas. Depois ele retornou a pé e começou a criar uma confusão maior ali no local. Teria arrancado algumas faixas, teria arrancado, tomado algumas bandeiras de algumas pessoas. E no meio dessa confusão, uma senhora de 77 anos, entre esse grupo, estava também ali. Algumas pessoas já de mais idade e uma senhora de 77 anos acabou se ferindo. Já a versão desse agressor aí, segundo que foi levantado pela polícia, ele narrou que estava passando pelo local, alguém teria acertado o carro dele com uma bandeira, ele retornou e começou ali uma discussão, e ele teria cuspido dos manifestantes porque alguém teria feito a mesma coisa com ele. O resultado disso tudo é que essa situação foi parar na 5ª Delegacia de Polícia Civil, onde uma ocorrência foi registrada e os fatos vão ser apurados aí. A Polícia Civil vai verificar para saber de fato quem é o responsável, quem é culpado, quem é vítima e quem é autor nessa confusão que, infelizmente, né, um momento democrático tão bacana, onde deveria se escolher um presidente, acaba virando também momentos de briga, de confusão, uma intolerância, uma estupidez total, né, Brunoso?